André aqui, e desta vez para mais um vídeo no canal. Só que antes de começar, aqui estão as metas para esse vídeo, que são de 1000 likes e 100 mil inscritos. Eu conto com você! Uhul! E aqui está a sinopse do episódio 287 de Boruto. Título: Marcas de Garra. Estreia dia 12 do 2. Koji, um dos principais executivos de Kara, adora Otsutsuki Ishiki, que anteriormente foi derrotado por Boruto e sua equipe. Para que Koji encontre uma determinada pessoa, ele faz uma visita à instalação que abriga a organização religiosa de Boru. Da mesma forma que Koji, Boru também foi um dos outros auto-executivos de Kara. O próprio Koji havia sobrevivido anteriormente e milagrosamente a um experimento que rastreava pessoas que se tornariam o receptáculo de Ishiki. Esse experimento foi algo que Kawaki também experimentou. Desde que Koji adquiriu os poderes que ultrapassaram os de Jigen, que era o ex-líder de Kara, Koji jurou se vingar de Boruto, Kawaki e os outros que causaram a queda de Ishiki. Enquanto isso, e fora da vila de Konohagakure, algumas marcas de garra foram descobertas. São vestígios de Koji que ele deixou para trás. O Hokage e os seus companheiros de equipe estão aumentando a sua vigilância por causa dessa nova evidência. Mas no meio de tudo isso, Kawaki propõe uma certa sugestão a Boruto. Legal! Bem louco! Para ajudar na recomendação do vídeo e do canal, vou te pedir três coisas. Deixa o seu like. A meta para esse vídeo são de 500 likes. Diz aqui embaixo nos comentários o nome deste personagem ou da tua cidade. E se você for novo ou nova por aqui, eu peço que se inscreva. A meta para esse vídeo é bem simples. 100 inscritos. Conto com você. Tamo junto e até a próxima.